410. Primeira passada do carro, galera. Primeira vez que o carro tá andando nessa nova configuração. E aí, Caio? Vamos falar com o Caio aqui. Caio, e aí? Falei com o Léo, ele tava esperando o 7,5, já veio 7,4. Graças a Deus aí, vamos trabalhar pra ver um pouquinho mais. Hein? É, vai vir o 7,0 aí. Se Deus quiser. Amém, valeu aí. Léo, grande Léo, piloto. Primeira vez com o carro.